tá sem cartão? Não, tá com cartão, porque eu tirei porque tava subindo vídeo. E eu tirei no meio do negócio. Será que ele retoma da onde parou? Acho que sim, não sei. Vamos ver. Bem, estamos indo tirar foto com o Papai Noel. Né, Elisa? Né, Nicole? O plano era tomar café antes, mas não deu muito, não deu muito certo. E eu não tomei, eu devia ter pego uma banana, na verdade. Eu até pensei, vou pegar uma banana. Você pensou, vou pegar uma maçã? É, a gente sempre pensa, só que nunca faz. E as crianças têm, mas vocês têm bem menos do que pensaram. Mas é isso, vamos tirar a foto. Ó, o meu olhando ele já. Ó, Elisa! Tá, quem que vai? Você quer que eu pegue ela, amor? Ela vai com o Papai Noel, né? Ela? Será que ela não chora? Dá a mão, Elisa! Dá a mão, filha. Oi? Oi. Olá, crianças. Viu o Papai Noel, meu amor? Vamos tirar foto com ele. Você pede presente. Não chora, Liz. E ela? Ela vai, acho que no colo do pai. Ah, não. No colo do meu. Vocês ficam do lado daí.